Ali era melhor, assim, no sentido de ter mais obstáculo, porque tinha as raízes. Eles cortaram. Lá que nós vamos subir. Mostra pro Will ali. Ô Will! Olha lá. Thank you.
duas piscininhas. Aquela de lá, ó. Aquela de lá você pula dentro dela. Você fica com a mão pro alto assim, sua mão não aparece lá em cima. Uma. Duas piscinas aqui, ó. Aquela de lá você mergulha, a gente mergulha, né? De vez em quando tá calor, a gente para aqui. Você mergulha, no, você pega, põe o pé no fundo assim, sua mão não aparece lá em cima. É fundo pra danar. Logo aqui na frente tem mais uma. Vamos ver ali. Galera, isso no calor é bom demais, velho. A gente chega, arranca as roupas, fica só de bermuda, ó. Já no finalzinho do dia.